Salve galera, JG Samp trazendo mais um vídeo da máquina 770, né? Hoje vou estar ensinando para vocês como copiar os bancos de registro, que é esses times aqui, ó, que fica aqui, ó, certo? Da memória do pendrive para a memória do teclado, né? São quatro bancos que eu disponibilizo, né? Cada banco um estilo diferente, certo? Vocês vão aqui na letra J, que é registro, você clicou aqui, certo? Aí vão aparecer aqui, ó, zerado. Aí vocês vão fazer o quê? Jogar pro tab, que é pro USB. Vai procurar esses registros. Jogou aqui. Os meus já tá salvo aqui, né? Que eu já deixei fácil ali. O que que eu vou fazer? Eu vou copiar, tá vendo? Vou apertar aqui no 3. Vou marcar todos aqui no 6. Pronto, marquei todos. Vou dar OK. Aí agora eu vou jogar pro user, que é a memória do teclado. Aqui, ó, nesse botão aqui, ó. Joguei, agora eu vou fazer o quê? Eu vou colar aqui, ó, paste no botão 4. Aí eles vão copiar todos, ó, colar todos aqui, ó. Pronto. Tá tudo aqui já, ó. Aí, ó, eu vou apertar aqui, ó. Sofrência, que é o time de arrocha. Ó. E assim serve pro outro. Para pular esses bancos aqui, é só você apertar aqui, ó. Mais e menos, ó, tá vendo? Ele pula, ó. Ó, tá vendo? Olha lá, ó. Não precisa você abrir a tela aqui, não. Para escolher, não. Você apertando aqui, ele já pula, ó. Aí ele pula, ó, automaticamente. Valeu, galera!